Um ano após o ataque, resiliência democrática e desafios persistentes. Artigo de José Osmir Bertazzoni, advogado e jornalista. Publicado nos jornais A Tribuna Piracicabana e Jornal de Piracicaba. Em 10 de janeiro de 2024. Narrado no canal Sol por Inteligência Artificial. Canal Sol, a Web TV de Piracicaba e região. Introdução. Brasília, palco de um episódio que chocou o país e reverberou globalmente, anota um ano desde o ataque que se tornou sinônimo de uma ameaça direta à democracia. Este artigo examina os eventos ocorridos em 8 de janeiro de 2023, quando defensores da intervenção militar atacaram as instituições democráticas, destacando o papel crucial da resistência pró-democracia e os desafios persistentes enfrentados pela sociedade brasileira. Contextualização do ataque: vem um triste aniversário, recordamos o dia em que manifestantes pró-Bolsonaro invadiram violentamente as sedes dos três poderes em Brasília, promovendo um ataque à essência do Estado Democrático de Direito. As imagens vergonhosas desse vandalismo se espalharam pelo mundo, marcando um episódio lamentável na história recente do Brasil. Resistência e convocação à democracia. Diante desse cenário caótico, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva convocou as principais autoridades da República para um ato pró-democracia, realizado no Congresso Nacional em 8 de janeiro de 2024. O evento buscou demonstrar ao mundo que, mesmo um ano após a tentativa de golpe, a democracia permanece resiliente, desafiando a ignorância política e extremismo de certos setores. O desafio da memória e o tribunal da história. Os eventos de Brasília não podem ser esquecidos. Milhares de apoiadores radicais do ex-presidente Jair Bolsonaro invadiram e depredaram instituições fundamentais, desafiando a legitimidade das eleições e pedindo uma intervenção militar. Agora, um ano depois, esses perpetradores enfrentam não apenas o veredicto das urnas, mas também o Tribunal da História, onde suas ações, autores intelectuais e financiadores ocuparão um lugar no mais baixo patamar do golpismo. A realidade em Piracicaba. A ameaça à democracia não se limita a Brasília. Em Piracicaba, a terra natal deste redator, uma legião de pessoas, incluindo alguns ocupantes de cargos públicos eletivos, manifestou-se contra a democracia. Este comportamento é não apenas uma aberração, mas também uma falta de caráter sem precedentes, destacando o oportunismo que permeia certos setores políticos locais. O desafio do presente e o futuro da democracia. O golpe não é apenas um acontecimento histórico. Em Piracicaba, figuras públicas, incluindo ocupantes de cargos eletivos e até mesmo o preboste ou prefeito, como queiram, atacam a Constituição como se fosse algo normal. Hoje somados 83% de rejeição nas pesquisas anunciadas, de média, Luciano Almeida, responsável por desconstruir e abandonar estruturas essenciais da cidade, tenta inverter o jogo eleitoral atacando seus oponentes e utilizando artifícios para mascarar a realidade da cidade. Conclusão. O povo não pode ser enganado novamente. As consequências de comprometer a democracia são graves e podem ser irreversíveis. Agora, mais do que nunca, é um momento crítico para a sociedade brasileira estar atenta. Políticos que atacam a democracia não devem retornar ao poder pelo voto do povo. Este é um chamado à reflexão sobre a resiliência democrática, a memória coletiva e a responsabilidade compartilhada na construção de um futuro político mais sólido e justo.